cumprimento efusivo entre os dois chefes de Estado que pousam agora para a fotografia. Junto a eles está também a mulher de Lula da Silva, Jeanja da Silva. Vou permitir com esta visita de Estado do presidente brasileiro a proximidade entre estes dois países irmãos, agora com um aperto de mão entre Marcelo de Sousa e Lula da Silva, com direito a um beijo na mão da esposa de Lula da Silva. Proximidade que ambos querem transmitir depois de praticamente uma década de maior afastamento diplomático entre os dois países. A última vez que um chefe de Estado... audiovisual entre Portugal e o Brasil. A visita de Lula da Silva é simbólica nos países, naturalmente países vizinhos, Argentina, Estados Unidos e países aliados da NATO, também não tanto.